Eu tô aqui para te convidar a conhecer melhor a nossa forma de ensinar. Na nossa plataforma, você estuda a partir do método chamado Estudo de Caso, que é utilizado nas melhores escolas de negócios do mundo. O Estudo de Caso tem como objetivo te ensinar a como pensar em vez do que pensar. Você aprende a resolver problemas de negócios do mundo real, que geralmente são difíceis de entender e não tem uma solução óbvia. Isso com a prática de quem vivencia essas dores. São inúmeros conteúdos em vídeo, produzidos exclusivamente pela equipe do Meu Sucesso no Brasil e no exterior. Todos originais, viu? E você tem acesso ilimitado a eles. Tudo começa a partir da história do empreendedor, que é apresentado em formato de episódio documental, produzido com qualidade cinematográfica. Você tem a oportunidade de assistir a uma aula com o próprio empreendedor. Ele conta tudo, tudo em detalhes, o que viveu até alcançar o topo. Nessa aula, a gente busca decodificar a mentalidade empreendedora dele, o que ele fez e o que faz dele um grande empreendedor e ainda, o que ele pode te ensinar. Os detalhes e os bastidores das suas ações e estratégias de negócios. A sua jornada de aprendizado nesse estudo de caso se completa com uma aula dos nossos especialistas, que são vinculados às maiores e mais reconhecidas instituições de ensino do Brasil. Eles fazem uma análise mais técnica do caso apresentado no episódio, incluindo métodos e ferramentas para que você seja capaz de aplicar as mesmas estratégias no seu negócio, ou no seu desenvolvimento pessoal, na sua carreira profissional. É aí que entra o nosso exercício de conclusão. Nele, você encontra um resumo dos maiores aprendizados do estudo de caso e um exercício para que você evolua ainda mais o seu conhecimento. Você viu só como é simples? E aí, bora estudar?